É um videotape que repete a estratégia de todos os anos. É uma demonstração de que o governo não tem capacidade de planejar, não tem visão de futuro, não prevê acontecimentos, elabora mal o orçamento, negocia mal com o Congresso, faz do governo realmente uma peça de retórica, mas não há respeito às normas estabelecidas na peça orçamentária. O contingenciamento é brutal todos os anos, mesmo em setores essenciais, como segurança pública. No ano passado, foram 3 bilhões de reais que não foram aplicados em segurança pública. É evidente que parlamentares aproveitam para inflar o orçamento, gerando falsa expectativa em determinados setores da administração pública. Vendem a falsa ilusão que investimentos serão realizados e depois eles acabam frustrando. Especialmente emendas de bancada que o governo nunca paga. São recursos vultosos, que são prometidos, são anunciados e depois há frustração.